E quero desde já dar os parabéns aqui ao Sr. Alpelim, que ele está aqui a cantar atrás das minhas costas para eu não dar conta. Canta muito bem, Sr. Alpelim. Então, de seguida, vamos passar para a nossa penúltima dança. E eu aproveito desde já para oferecer esta dança mais uma vez à Comissão de Festas de Meridãos, a todo este povo magnífico de Meridãos que nos acolheu sempre aqui com os nossos festivais, com as nossas atuações, que estiveram sempre do nosso lado, a este magnífico público e a todos estes elementos dos ranchos que estão aqui presentes. O nosso muito obrigado a todos e para todos vocês, a Tirana.